povo, tudo bem? Voltei mais uma vez, né, pra gravar um vídeo aqui de comprinhas pra vocês, porque faz tempo, muito tempo que eu não gravo vídeo de comprinhas. E como esses dias eu fui no centro comercial com Tetezinha, né, e decidi comprar uns cremes, uns shampoos que tinha acabado, então vim aqui mostrar pra vocês minhas comprinhas, tá? O primeiro é esse produto da Sunsilk, que lançaram aqui, tá? Porque eu tô usando da mesma marca, só que o verde. Então, eu decidi comprar esse aqui pra provar, porque esse aqui é a base de queratina. E vamos ver se vai ser melhor que o outro que eu já tô usando, né? Vamos provar. E a próxima compra que eu decidi, que eu gosto de mudar, é o shampoo. Eu adoro variar shampoo. Não gosto de ser repetitiva com shampoo, né? Então, eu decidi comprar o da Fructis, o shampoo e o condicionador, porque são a base de óleo de vegetal, tá? E de abacate. Então, como meu cabelo ultimamente tá seco, eu decidi comprar a base de abacate de óleo verde vegetal para ver se melhora, né? Porque meu cabelo, não sei o de vocês, mas o meu se habitua muito rápido com os produtos, então no início é uma beleza, depois o cabelo começa a ficar um pouco seco. E hoje eu decidi gravar aqui na janela pra vocês apreciarem um pouquinho da vista aqui do lago, né? Talvez vocês não estão com a imagem muito boa por conta da claridade que tá atrás do lago. Mas pra variar, decidi gravar aqui na janela pra vocês aproveitarem um pouquinho dessa vista também, tá? Do lago aqui da Suíça. Comprei também uma hidratação, que a minha tinha acabado faz tempo. Eu andei um pouco relaxada com a hidratação no meu cabelo. Então, eu comprei esse aqui, a base de coco também. E de extrato de bambu. Ele tem um cheiro muito bom. Eu vou provar. Vou gravar um vídeo provando esse creme também, mostrando aqui no canal, tá? E vou dar minha opinião, tá? Pra ver se o produto é bom ou não. A base de coco e de extrato de bambu. Porque aí, se é bom, vocês vão e procuram aí na cidade de vocês um creme que tenha a mesma composição de coco com extrato de bambu. Não é obrigado a ser da mesma marca, pode ser de outra marca também, né? Então, é isso. E minha outra comprinha que eu comprei já tem umas 2 semanas e eu tô amando é esse aparelhinho aqui, que ele é pra usar no pé, pra que tenha aquele calo, né, no pé, que é chato de ficar ali lixando com a mão. Então, esse aparelhinho é uma beleza, eu tô amando. A gente liga aqui, aí tem essa lixa aqui, ó, e tira todo o calo, o excesso. É uma beleza. Eu aqui paguei pouco nesse aparelhinho, 19 francos eu paguei nele. Então, não foi tanto caro, né? E os cremes também eu paguei pouco, a hidratação foi 4 francos, o shampoo 2 francos e 50, tudo assim baratinho. O creme foi mais barato, esse aqui, foi 1 franco e 20, muito bom o preço desse creme. Então, valeu a pena, foram as comprinhas bem acessíveis, né? Nada caro. Eu não tinha gravado nada, nada, nada de compras, ó, faz tempo, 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 eu resolvi fazer esse pequeno vídeo aqui, né, pra mostrar as comprinhas. Depois eu vou fazer vídeos mostrando eu usando. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de dar o joinha. Quem não tá inscrito, se inscreva no canal para acompanhar todas as novidades, tá bom? E até os próximos vídeos, tá? E é isso, até mais.